Grécia é o melhor de sua classe, segundo os expertos ocidentais. É o MQ-9 Reaper, o segador como também se lhe conhece, não necessita tripulação Y, pode ser operado desde miles de quilômetros de distância como quase todos os de seu tipo. Pero este is ao non plus ultra de los drones que Estados Unidos usa para operações militares em ataques aire-terra, Y supera a seus antecessores tanto em alcance Y carga útil, como em tempos de voelo. Pode alcançar na velocidade 300 km por hora cargando 4 mísseis Hellfire Y várias bombas, e Y se mantém ao aire por 14 horas. É o despliegue de tecnologia que deu nascimento ao MQ-9 Reaper demonstra é o interesse cada vez maior de los países desenvolvidos em explorar a indústria de los veículos aéreos sem tripulação com fines bélicos Y de vigilância. Tanto isa-se que is impossível afirmar que só um país domina a indústria manufactureira de drones, é o mesmo interesse em estas naves também há motivado atos criminales. Este ruéves, por exemplo, trascendi é o caso de um hacker que pôs à la venta informação sem sabor com drones militares de Estados Unidos em lamado, internet profundo, é o hacker accedió à la computadora de um capitão de la Fuerza Aérea estadunidense Y roubou a informação confidencial sobre estas naves, lo qual foi confirmado por la companhia de cibersegurança Recorded de Filter. E nos arquivos secretos foram revelados manuals de mantenimento del drone MQ-9 Reaper, assim como várias guias de treinamento para tropas que Estados Unidos tiene desplegadas em países del extranjero. Aunque la policía dijo que ninguna de la información robada califica como clasificada, si estaba sujeta al control Y uso estricto del gobierno estadounidense, un drone de $16,011 el creador del MQ-9 Reaper fue la compañía. General Atomics e desde el inicio foi pensado para seu uso em la Fuerza Aérea Y la Armada de Estados Unidos, aunque el país também los ha vendido a Reino Unido, Espanha, França Y Holanda. Adquirir um MQ-9 Reaper custa mais de $16,000 la unidade Y Estados Unidos opera ao rededor de 100 dielos, através de várias agências. Aunque su uso ha estado mayormente relacionado con los mísiles de guerra, también ha sido útil en operaciones de inteligencia Y vigilancia, reconocimiento Y rescate. Este drone é um aparato de mais de 20 metros Y quase 5 toneladas de peso que se destaca, entre outras funções, por um sistema elétrico mais potente que modelos anteriores, lo qual o hace mais efetivo em missões de ataque. É o cableado necessário para disparar mísseis Hellfire similares. Um trem de aterrissagem reforçado que lhe permite cargar com o peso do armamento tanto em ao despegue como em ao aterrissagem. Um suporte que lhe permite almacenar combustível extra se tiene que manter-se em voelo por mais tempo, antenas de comunicação de meio alcance e Y câmaras de vigilância mais modernas. Mas grande e Y eficaz su predecessor foi o MQ-1 Predator, também de General Atomics. Estados Unidos lo criou em 1990 como um avião no tripulado de reconhecimento, pero pronto se percatou de que era suficientemente grande como para cargar mísseis. Sua criação definiu que se substituirá ao lançamento de estas armas desde buques. Sua primeira missão importante foi em 2002 durante a guerra em Afeganistão, pero também se usa em Iraque, Iêmen, Somália e Paquistão.
Em junho de 2011, Los Predator habían ayudado a la detención de casi 5.000 indocumentados Y-238 traficantes de drogas, según The Washington Post. El MK9 Reaper es una versión más grande y eficaz del Predator, y muchos también lo comparan con el CH-5 Rainbow, de China. Esta nave de la corporación aeroespacial de ciencia y tecnología del gigante asiático se considera el rival número 1 del MQ-9 estadounidense y puede cargar al menos 24 mísiles en un solo vuelo. El CH-5 chino también tiene la capacidad de bloquear comunicaciones radares a inimigos. Pero para muchos el Reaper estadounidense sigue siendo superior pues alcanza alturas de entre 12.000 y 15.000 metros. En cambio el dron asiático solo puede volar a una altura de 9.000 metros, lo cual también lo hace vulnerable a ciertos armamentos antiaéreos, más NOTIC y SNMSN al avión militar más letal de el ni siquiera leva armas. Oh!